E agora você vai conhecer uma moradora de Catanduva que virou celebridade. Além de influencer com mais de 290 mil seguidores no Instagram, ela também ganhou recentemente um concurso de beleza disputado com 300 candidatos de todo o país. É a Vicky, uma gatinha que conquistou o coração de muita gente. A história da Vicky começa como a de muitos outros gatinhos vira-latas, sem o ar e lutando contra as adversidades da vida na rua. Mas para ela, os perigos eram ainda maiores. A Vicky, ela nasceu com anoftalmia bilateral. É o nome que se dá quando nasce sem os dois olhinhos. Um gatinho que enxerga, ele consegue perceber, né, quando algum perigo está se aproximando. Ela também consegue ter um pouco de noção a respeito disso por conta do seu ouvido, do seu narizinho, porém ela não tem a visão, então ela poderia ser atropelada, né, poderia acontecer o pior com ela. No entanto, a vida da Vicky mudou completamente quando ela foi resgatada por uma ONG de Catanduva e levada para a clínica veterinária da Franciele. A gente percebeu que ela era uma gatinha muito esperta e muito corajosa, e isso me chamou também a atenção nela. Aí eu pensei, vou ficar com ela, porque primeiro que ela precisa de cuidados especiais, não ter acesso à rua, né, ser uma casa totalmente fechada. E segundo que eu pensei que eu poderia explorar um pouco mais essa coragem dela, que no caso levando ela para passear e conhecendo os lugares diferentes. Mas o que a família não imaginava é que o charme da gata também conquistaria milhares de internautas que hoje acompanham a vida e a rotina da pet influencer. Como ela era uma gatinha que não tinha muito medo das coisas, eu comecei primeiro a pensar, vou levá-la para passear, porque eu tenho outros gatinhos que passeiam já. E aí, como eu fiz o processo de adaptação e deu super certo, a gente falou, vamos começar a postar no Instagram. E aí a gente começou a postar a rotina dela, a rotina dos passeios, e o pessoal super gostou, porque ela é uma gatinha especial, e isso não impede ela de fazer suas coisas, né? De passear, de conhecer o mundo do jeitinho dela. Sabiamente, as tutoras da Vicky perceberam que além do talento natural para ser influenciadora nas redes sociais, ela também tinha um potencial para uma profissão, digamos assim, a de Miss. E estavam certas. A Vicky passou por várias etapas e concorreu com outros 300 felinos. Na fase final, ela foi eleita com 62% dos votos. É isso, né? Isso, a Vicky concorreu, a gatinha mais bonita do Brasil, com os outros felinos, e ela conseguiu ganhar o concurso. A Vicky ter ganhado esse concurso representou muito, né, para os gatinhos que são especiais, não só aqueles que não têm a visão, mas também os gatinhos paraplégicos e as gatinhas escaminhas, que são as menos adotadas na hora do processo por conta da cor delas. O pessoal não acaba querendo adotar essa cor. Graças ao carinho e ao cuidado das tutoras, hoje a gatinha celebridade nem lembra mais do que enfrentou nas ruas. Ela leva uma vida tranquila, sabendo que a sua missão é mostrar para o mundo que o amor salva e transforma vidas. Legal essa história da Vicky. Quem quiser acompanhar mais sobre a Vicky nas redes sociais e se aproximar ainda mais por essa fofurinha, se apaixonar, né? O Instagram da Vicky vai aparecer aqui, ó. É Vicky_gatinhaespecial. Vicky_gatinhaespecial. Vale a pena acompanhar o dia a dia, a rotina também da Vicky.